Meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui hoje na casa do meu amigo Kevin. Nós vamos começar um vídeo diferente hoje. Não é mentira, é a mesma coisa o vídeo. A cara de felicidade dele. O que nós vamos fazer hoje, Kevin? Vamos instalar esse escapamento. Vamos instalar todas essas peças aqui, ó. Tem coisa nova. Esse aqui, galera, é um... Como é que eu vou chamar isso aqui? Esse aqui é um tuner, na verdade. Quando você troca o intake, o filtro da moto, você vai aumentar um pouco a cavalaria, assim, a pressão, vamos falar. Então você tem que colocar esse fuel pack aqui que vai fazer a mistura do ar mais combustível na Harley Davidson. Vamos botar um riser no guidão também. Riser aqui, que coisa mais linda. Esse é forte, cara. Esse é bruto. Ó. Aqui. Essa aqui é uma Harley Davidson Street Bob. Pneuzinho com a bandinha branca. 2020. 2020, cara. Ó, pra vocês verem. Agora nós vamos lá na Harley Davidson. Vamos pegar as motos, vamos lá na Harley Davidson buscar mais umas peças que tá faltando. Hashtag partiu, meu povo. Bora lá. Galerinha, olha só a hora que a gente chegou aqui, olha. O sonho americano, cara. Todo mundo quer ter. Todo mundo gosta. Olha só. Mas não sei se eu podia filmar. Olha essa aqui, rapaz. O que moto que é essa aqui, Kev? Irineu, você não sabe nem eu. Que moto que é essa aqui, Kev? Esse é um Roadline Special. O seu é nosso... Igualzinho a mim. E o seu é nosso... Muda a cor. Vermelho. Essa é uma das lojas da Harley nos Estados Unidos. Vai ter um vídeo que a gente vai fazer, a gente vai na loja da Harley, provavelmente amanhã nós vamos gravar. E aí lá nós vamos filmar mais dentro da loja e tal. E curiosidade de alguns modelos. Hoje é só um pré-take do criança com equipamento novo ali na mão. 2 caixas, não sei como é que nós vamos levar na moto. Eu vou tomar uma água, que é água de graça aqui. Apertar o botão. Olha o que eu achei aqui na Harley Davidson. Uma Honda Valkyrie. Uma Valkyria. Essa moto é doida demais, cara. Você tá doido? Essa moto é fora do comum. Olha o rodeador, essa desgraça, cara. Depois de muita negociação, quase outra moto comprada, vamos pra casa. Isso aí, galera. Pra quem não sabe, acho que quase ninguém sabe, o Kevin é um dos donos do restaurante chamado Brazilian Grill, que tem ali no Newark, que é um dos pioneiros na região lá. Ele faz parte da nossa galera que é de moto aí, dos Guerreiros do Apocalipse. E nós estamos nessa, estamos curtindo aí. Vamos voltar pra casa dele lá agora. Vamos tentar montar um pouco das coisas, porque tomou um pouco mais de tempo que a gente imaginava brincando aqui com as máquinas. Tá bom? Vamos voltar pra casa dele lá e começar o procedimento. Hashtag partiu! Galerinha, como o tempo é curto, hoje nós vamos começar trocando o pipe dela. Esse amigão nosso aqui, vamos tirar ele fora. Vamos tirar o air cleaner aqui, vamos botar outro também. E o que nós temos aqui que é... o pipe tá ali, só que não abri. Vamos abrir a caixa, cara? Abre a caixa lá pra nós. Oh my God. Oh my God. Vou começar pelo lado certo, né? Quanto o pipe, Kevin? $800? O pipe? 900 $900. dólares USA. Porra, tudo isso? Olha que lindo, rapaz. Olha que lindo. Vamos ver como é que ele vai ficar. Deixa eu pegar aqui do outro lado por causa da luz. Ó, aí, já melhorou. Acho que é aqui. Aí, menino. A tavela. Olha a tavela aqui, ó. Agora deu pra ver bem. Aí, ó. Isso aí. Então vou montar. O Jeff não veio hoje pra filmar. O Jeff tinha que estar aqui filmando, que aí eu podia ficar mais de boa. É verdade.
Mas vamos lá, vamos começar a trabalhar, vamos ver como é que fica. Estamos andando pro lixo. $1000 de pipe. Senhoras e senhores, olha só a pressão da mola que segura o escapamento aqui. Eu tive que endireitar o bagulho aqui pra dar certo e colocar essas molas aqui. Estamos quase. Tá faltando 2 parafusos aqui na cabeça do pistão para apertar. E depois nós vamos pro intake que o Kevin já começou a tirar aí. E a cantora. Eita! Já começou a tirar o intake. Acabamos aqui, vamos pro intake e depois vamos pro ECU, né? Não sei. O flash ECU. Tá aí, galerinha, então. Agora vamos botar o fuel pack. Aqui. Abre aí pra nós ver aqui. Olha a hora. Olha a hora. E ele é Bluetooth, né? Você falou que ele é Bluetooth. Ela é A pessoa, Bluetooth. você tá na tua moto, você digita lá no Bluetooth, toca lá na modo Sport. Tá fogo no escapamento. Nice. Olha aí. Isso aí. E é o plug and play, né? Lindo, lindo, Vai lindo. plugar, vou instalar o aplicativo no meu telefone e eu vou poder Usar fazer a tunagem da moto sem ir no dealer e sem ter que conectar a moto no Dyna. Dyna. É isso aí. Porque aqui, como em qualquer lugar do mundo, eu acho, pra se levar a moto, principalmente da Harley Davidson num Dyna, sai muito caro, né, Kevin? Mais Ou ou não? menos, metade do fígado e a perna do joelho para baixo só. A few moments later. Hora. É a hora agora. Quando você quiser. Tá gostoso? A gente já instalou o fuel pack aqui, ó, num plug que já vem pronto, esperando. E aqui o sistema de tuning. Olha só, cara, o Bluetooth, cara. Você bota um intake Isso tem um bafo? da Vance Hines. Você bota um exhaust da Vance Hines, são 2 modelos, né? Então você baixa o mapa lá para aquele intake e para esse exhaust, para esse escapamento. Então a regulagem de combustível na queima dentro do motor vai ser feita de acordo com o que você está tendo de gases saindo e mais oxigênio entrando, entendeu? Então esse computadorzinho ele faz ajuda a regular essa mistura ar combustível e fazer a queima dentro da moto. Até eu me surpreendi. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Agora tá botando essa mapa na minha moto. Tá fazendo flashing do mapa. Aí. De boa. Link Tá ajeitando tudo pra gasolina e o ar e tudo misturar certo. E daqui a pouco a gente já liga ela. E vão Fazer descobrir um como é que rolê. vai ser. E vau! Com ela. Vau! E o Jeff editando o vídeo lá. Ou será que não? Tem mais coisinhas. Vídeo de organizar a garagem ninguém quer ver, né? Não. Não. Isso que eu tô precisando. Organização é foda, cara. Que se organizar perde a graça. As outras bikes lá. Olha que legal. As crianças eles veem e curtem a parada. Olha lá. Acho que as crianças acham que são super-heróis, cara. Eu entendi a referência. Às vezes eu tenho impressão. Ouvinte. Oi? Não, não foi. Olha só, rapaz, olha só. Essas bolsas, Saúde. o que cabe nessas bolsas é 6 cervejas em cada lata. Pra você entender onde tá a mente da galera. Emoção, né? Então eu vou lá no boteco. Eu falei, eu não tô nem bebendo, mas é assim que eles fazem o marketing da bolsa. Eles falam assim, cabe 6 em cada bolsa. E na foto, no site, mostra 6 cervejas em cada lado. Os cachaceiros, os caras querem beber e andar de moto. Aí. E ó, galera, não beba e ande anda de de moto. moto. Isso aí é caixão. Precisava nem falar, né? Mas Não beba e ande de moto. Você pode comprar bebida, trazer pra casa e beber em casa, mas não beba. inclusive essa bolsa é muito bom pra isso. Done. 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 Agora pode torar o pau?
Agora pode mandar bala. Aperta o botão, olha lá. Esse é o barulho da queima regular do combustível. Vai, não vai. Galera, isso aí. Vamos acabar o vídeo aqui, porque agora é nossa vez de aproveitar também, porque faz um pouco e filma um pouco. Agora vamos sair dar um rolê, vamos comer um feijão lá no restaurante do Kevin, beleza? Um abraço, galera, volto com mais e tem que botar o guidão ainda, que não deu tempo hoje. É muito trabalho. Valeu, siga nós lá. Tá lindo, tá lindo. Ele